As fábricas de chinelo não querem que você saiba disso. Se seu chinelo estourou, quebrou e você joga fora, ou ainda utiliza prego, parafuso, arame ou qualquer outro objeto para colocar aqui, não precisa mais disso. Hoje vou te mostrar uma maneira muito útil e prática para você consertar o seu chinelo. Vamos precisar de uma faca e vamos esquentar ela na boca do fogão até ficar bem quente. Agora, vamos fazer o seguinte: vamos posicionar essa faca nesta parte do chinelo e, na sequência, vamos pegar a bolinha e colocar aqui, em cima da faca. Vamos deixar esquentar. Depois, é só colocar essa bolinha na parte do chinelo que quebrou e deixar até perceber que colou. É bem rapidinho. Como vocês podem ver, pode forçar que não sai. Muito incrível, não é mesmo? Segura perfeitamente e o chinelo fica novinho. Então, se acontecer isso com você, se seu chinelo estourar, quebrar, não joga mais fora e nem fica utilizando prego, parafuso. Faça essa dica que eu tenho certeza que você vai economizar bastante.